Tenho uma página em branco e uma lenta na mão. Ando nesta há 4 dias e não me sai a canção. Mas tão fico atordoado, sinto um vapor a subir. Imagino um crocodilo estupidamente a sorrir. O piano ficou surdo, já não me dá atenção. Eu vou, mas a descansar, deixar tudo espairecer entre os cantos de uma folha. Tudo pode acontecer neste grande espaço em branco. Só te em rabiscos, esses dados são para indo mais ver. Uma simples mancha negra pode ser a solução. Perspectiva atualizada desta minha situação. Há tanta coisa a tratar. Há tanta coisa a aprender. O relógio já me disse.